Jiang. Abitana. Ogawa. Porra de manteiga isso aqui é porra. E aqui estamos pra cozinhar com ele. Fernando, quer cozinhar bacalhau? Cada dente de galo traz essa escala de intensidade de sabor. Tá curioso? Se você quer saber o que a gente tá fazendo aqui, clica aqui nesse link. Não perca, viu?